E o incrível sorteio mensal do mês de agosto conta com uma AK-47 Fire Serpent Minimal Air com 4 adesivos da nave dourado, uma Glock Emerald e mais 10 facas Gama Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Baioneta e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de R$65 mil. E para participar é muito simples, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Depósito feito com sucesso. 50 dólares. Pá, pá, pá. Aí as caixinhas grátis. Tranquilão. Pá. Legal. Tem mais uma? Legal. Vamos lá. Pá. Aqui assim como quem não quer nada. Assim, ó. Tei. Nossa. Tei assim como quem não quer nada. Nossa. Tá, parei. Parei. Agora eu venho aqui, ó. Ela vai vir, velho. Ela vem. O bônus nela. Mano, alguém tem que ganhar essa 5-7. Não é possível. Alguém tem que ganhar. Alguém vai ganhar ela, mano. Alguém vai ganhar essa porra dessa 5-7. É a 5-7 mais zicada do universo, porra. Olha! Tá difícil pegar ela? Impossível, não é difícil não, impossível. Giva ela, Salomão, virou questão de honra, pô. Virou questão de honra isso daqui. Eu vou pegar essa porra dessa 5-7. Tenta uma faca. Uma faca eu ganho todo dia, pô, os inscritos. 5-7 não. Alguém pegou, velho. Ah, ué. Pegaram não, ela só bugou mesmo. Aê, caralho. Vamos! Eu falei que eu ia pegar essa 5-7, mano! Tá lá, mano! Tá lá! Finalmente, desgraça! Mas você pegou outra? Não, tá, eu não peguei outra, não. Essa daí mesmo, five. Nem tem outra dela, é só essa daqui que tem mesmo. É a 5-7 Fire and Ice, velho. Agora eu já tô tranquilão. Guys, guys, guys. Ela voltou pro site. A M9 Case Hardened. A M9 Case Hardened voltou. Será que é a mesma? Porra, se for a mesma, fizemos a good. Ó, oh, chegou a 5-7 no inscrito. Chegou a 5-7. Mas que ela tava zicada, ela tava, velho. Oh. Aí, ó. R$405 Factory New. Vocês querem ver ela no CS2? Eu que mostro pra vocês. Olha só que 5-7 belíssima. Nossa, com uns adesivinhos, né? Ó. É, papi. Fala dela. Linda, né, velho? R$400. Parece o giroflex da polícia. Caralho, o nome dela em português é Os Homem. Será que é tipo quando o povo, quando os bandidos falam, os homens chegando? Será que é isso, velho? Ó, chegou, chegou. É ela. Ah. Ah. Já foi, já aceitei. Tá maluco. Chama nessa M9zinha então, irmão. Yuhu! Já vamos equipar ela aqui, já vamos dar uma olhada nela lá dentro do jogo. Agora sim, profite na conta do inscrito. Tamo com a faquinha que nós tava querendo. Eu já tinha ganhado essa faca, eu tinha solicitado. Não aceitei, aí eu achei que eu ia perder, né? Mas o cara mandou de novo. O cara foi humilde e depositou de novo. Aí, clã, pega. Caralho, clã, ela tem muito seu charme, velho. Olha esse backside então. Ué. Aqui nessa região aqui que tem a iluminação verde, ó. Olha isso aqui, meus lindos. Ela tem muito seu charme, velho. Olha que M9 sensacional. Ela, tipo, tá dourada e azul, tá ligado? Não tá prata. Não tem uma região nela que tá mais, assim, sem cor, saca? Ela tá dourado e azul e roxo, né? Um pouquinho de roxo. Caralho, que faquinha bela, mano. Com certeza valeu a pena. Gostei muito. Vamos ver quanto que ela vale? Mano, a última vendida. Ó, ela foi vendida uma aqui por 2.900, dia 4 de julho. Que com certeza foi preço de encomenda. Aqui outra, 2.900. Que também foi preço de encomenda. Alguém anunciou sem ser pelo preço de encomenda, vendeu por 3.400. E aqui outra pessoa vendeu pelo preço de encomenda 2.800. Ela deve valer
valer aqui os 3.500 que esse cara vendeu, né? No buff ela tá 505 dólar. Então, 2.500 reais essa daqui, né? 505 dólar. Só que em dinheiro vivo. Em dinheiro vivo, 505 dólares. Em valor de skin, vamos colocar uns 20% a mais, né? 600 dólares. É 3 mil, tá certo. Eu acho que é porque ela é veterana de guerra. Só que sendo bem sincero, guys, de verdade mesmo, vocês estão vendo alguma diferença aqui no CS2 pra uma veterana de guerra e uma Field Tested, por exemplo? No CSGO até tem. Mas no CS2, você tá vendo alguma diferença, mano? No CS2, o float tá bugado. 100% não tá, velho. Eles colocaram um desgaste. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Aqui, ó. Minimal Wear. Tá vendo que é uma faca mais limpa? É uma faca mais limpa. Essa daqui é de vocês também. Só que é Blue Jay no backside. Essa daqui é uma bem desgastada. Tá vendo? Ela já fica um pouco... uns pontinhos meio... escurinho nela. Aí tu vem pra uma veterana de guerra, fica com os pontos mais escuros ainda. Esse é o desgaste da Casey Hardened a partir de agora. É isso. A gente vai sortear ela em breve aí pra vocês, hein, meus lindos? Ai, Saulão, vai sortear ela como? Vamos sortear ela como a gente sorteia todos os dias skins pra quem deposita no CSGONET, né? Porque pra quem não sabe, todos os dias a gente faz um sorteio relâmpago pra quem depositou no dia. Hoje a gente vai sortear M9 Boreal Forest. Ontem a gente sorteou uma baioneta com Crimson Web, Bowie Marble Fade, Huntsman Doppler, Bowie Tiger 2, Survival Slaughter, Falcon Fade, Luva Crimson Web, Paracord Slaughter. Todo dia a gente sorteia uma skin. E tem o sorteio mensal. E aí você pega todos os seus depósitos do mês inteiro e participa. Então você participa de dois sorteios com cada depósito que você fizer. Um do diário e um do mensal. Se todo dia você depositar, por exemplo, Sal, todo dia eu deposito 10 dólares. Você vai participar todo dia com 10 dólares e no final com 300 ou 310 do mensal. Perfeito? CSGO.net. Cupom sonho, 40% de bônus. Deu bom na conta do inscrito. E do nada, tipo, nem era pra ser conteúdo desse vídeo, a semi-9. Do nada eu vi que tava disponível ali. Peguei, que eu já tinha ganho ela. Ganhei a Karambit com 1.20%. Ganhei a Karambit com 1.20% e a M9 com 1% também. E é isso. Porra, eu não vou descer lá embaixo, não. Foi mais ou menos na mesma porcentagem. 1% e 1%. CSGO.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. I wake up, flex, I'm down that check, no drip this, wet. Tell them run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first die, stretch. Tell